Vou contar de três e vocês vão gritar chegou. Vocês vão gritar chegou. Um, dois, três, chegou. O dono do aconteceu. Aqui da Ban, Ave Maria, que segunda-feira diferente, viu? Que segunda-feira especial. Muito obrigado vocês que saíram de suas casas e lotaram as ruas de aqui da Ban. Foi incrível, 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 incrível. Enfim, pena que Guedes não tava podendo, né, se movimentar muito devido à lesão do pé, mas acho que deu para sentir um pouco a energia da galera aí. Mas era gente, compadre, gente. Enfim, obrigado ao prefeito Dr. Mário, ao vice Diogo Souza, Theo Santana, Marcelo Produções, obrigado. Espero revê-los em breve aqui da Ban. Beijo do gigante. Agora vê minha nene, minha pequena Liz. Bye.